meus queridos amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo sobre eletrônica aqui do nosso canal. E como eu venho falando todas as vezes, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, tá? E se você gostar aqui desse vídeo, se você achar que ele vai ser útil, a informação aqui for útil para você, deixe seu like para ajudar, tá bom? Hoje eu quero mostrar para vocês uma coisa muito interessante que eu estava mexendo aqui. Eu estava mexendo com o Ampwood, aquele amplificador na madeira que eu apresentei no canal esses dias, né? Vocês viram no vídeo passado, no último vídeo que eu postei, que nós montamos então um amplificador com base numa fonte de PC, né? Utilizando os MJE13007. Foi uma montagem bem passo a passo, eu acho que vocês conseguiram aproveitar bem as informações que eu passei aqui. E eu falei no final do vídeo, né? No final desse vídeo do amplificador com fonte de PC, eu falei que ia montar uma outra versão utilizando uma fonte simétrica. Só que não havia necessidade, claro, de eu pegar e montar um outro circuito para fazer um outro amplificador, sendo que na verdade o esqueleto, a estrutura do amplificador vai ser a mesma. Então o que eu fiz? Eu simplesmente desconectei aqui as saídas de som do amplificador aqui de madeira, entendeu? Isso aqui são os transistores que eu uso para testes, aqui são bem antigos, viu? Tá comigo já há muito tempo. E pensei, bom, vou só apenas conectar aqui então as saídas, mostrar como é que é feito a montagem dos transistores aqui nesse amplificador, né? Mostrando como é que é feito a polarização de transistores numa configuração quase complementar e tal. Então desconectei essa saída aqui. E antes de eu começar a montar, eu percebi uma coisa. Eu percebi que num vídeo atrás, talvez alguns de vocês não tenham notado, mas eu havia prometido que ia explicar por que que o amplificador pode funcionar sem as saídas de som. E eu vou fazer isso aqui hoje, por meio desse vídeo, tá? Então vocês estão vendo aqui que o amplificador de madeira, o UD, ele está aqui praticamente pelado, né? Ele está aqui sem as saídas de som. Deixa eu posicionar melhor aqui a luz. Ele tá aqui sem as saídas de som, entendeu? E do jeito que tá, acredite ou não, nós ainda conseguimos tirar som desse amplificador. É verdade, nós conseguimos tirar. E com uma mudança muito simples, tá? Eu vou fazer isso aqui e vocês vão prestar atenção, depois eu vou explicar o porquê que isso acontece. Essa parte aqui do amplificador, esse fiozinho preto aqui, isso aqui é a malha de aterramento, né? Isso aqui é o terra, é o GND do nosso circuito. Então o falante está conectado aqui, né? Um dos fios do falante está conectado aqui. E o outro fio do falante, deixa eu colocar aqui por baixo, ele está conectado aqui na saída, ó, onde era a saída do amplificador. Inclusive tem aqui os resistores de emissor, né? Aqui é um ligado os transistores de saída e tal. Só que os transistores de saída não estão mais aí. Só que mesmo assim, se eu fizer apenas dois jumpers aqui, eu consigo fazer esse amplificador soltar som. Quer ver só? É muito simples de fazer. É muito simples mesmo. Eu vou deixar aparecendo aqui no vídeo, no visor e na sua tela. Observe que o estágio de saída de qualquer amplificador que utilize componentes discretos, como transistores, pode ser transistores de par complementar na saída, né? Um PNP e outro PNP, um NPN e o outro PNP. Vocês podem notar aí que eles, antes deles existem os pré-excitadores, né? Os pré-excitadores, na verdade, eles servem apenas para fazer ali a polarização dos transistores de saída, entendeu? Ali naquele ponto, se nós removermos esses transistores de saída, nós já conseguimos extrair o som desses transistores aí. Só que eles não vão ter corrente suficiente para empurrar um falante de forma que você consiga ter uma potência sonora boa. Não dá, não tem como. Então a saída de áudio, o estágio final de saída, ele serve para atribuir uma corrente na saída de som, entendeu? Então você coloca esses transistores aqui de saída, eles são montados numa configuração Darlington, né? Numa configuração seguidor de emissor. Então eles conseguem dar um ganho de corrente na saída do amplificador. Aí você consegue colocar um falante com uma impedância mais baixa, né? E tudo bem. Mas no caso, por exemplo, se esse amplificador aqui fizesse parte de um pequeno radinho de pilha, por exemplo, não havia necessidade de ter transistores de saída, porque os próprios pré-excitadores já serviriam de saída de som.
Ó, vou mostrar aqui para vocês. Eu vou soldar aqui no estágio de saída. Eu vou unir o emissor com a base, tá? Aqui do estágio de saída, ó. O emissor com a base. Tô colocando um jumper aqui, ó, um pedaço de fio, tá? Ó, emissor com a base. E também aqui na linha negativa, também eu vou unir o emissor com a base, ou base com o emissor, tanto faz. Aqui, eu vou unir aqui esses dois. A base com o emissor. Aqui, ó. Então, na configuração original, esse transistor aqui polarizaria a base do transistor de saída, né, que receberia esse sinal e aplicaria um ganho de corrente nesse sinal, fazendo com que a saída de som então pudesse ter mais potência. Aqui nós estamos fazendo o seguinte: a saída do pré-excitador está indo direto para o falante, tá vendo aqui, ó? Através de um jumper, está passando pelo resistor de emissor e está indo direto para o falante. Agora vamos ver se funciona realmente. Deixa eu pegar aqui uma alimentação. Deixa eu ligar aqui minha fonte de alimentação. Isso aqui. Eu estou ligando duas fontes aqui em série para fazer uns testes. Estou com duas fontes de bancada separadas. Não estou usando essa daqui por enquanto, tá? Eu não estou usando essa fonte. Eu estou usando essa fonte de bancada em série com aquela outra fonte de bancada para ver como que se comporta. Porque em breve nós vamos ter vídeo falando a respeito disso, tá? Muito bem, então eu vou ligar aqui minha fonte, que vai ser a tensão negativa, com 14 volts. Tá ligado, 14 volts. Agora eu vou ligar minha outra fonte, que já deve estar setada para 14 volts também. E vou ligar, vamos ver. Prontinho, liguei. Liguei. Vamos colocar o dedo aqui na saída. Ó. Tá vendo só? Ó. Vamos soltar aqui a pausa aqui do MP3 Player, vamos ver se vai sair som. Olha aí, ó. Tá vendo? Ou seja, o amplificador, mesmo sem as saídas de som, ele é capaz de produzir som apenas com os pré-excitadores, né? Só que, claro, eles são fracos, eles não têm corrente suficiente para mandar uma potência boa para o falante, né? Mas se fosse, vamos supor, um falante pequeno, daria para você usar dessa forma, sem problema nenhum. Deixa eu avançar a música aqui. Deixa eu ver se eu escuto, se eu encontro uma música com uma potência melhor. Vamos ver. Vamos lá. Aqui, ó. Ó. Tá no máximo, tá vendo? Opa. Tá no máximo. Eu tenho que maneirar, porque senão eu posso queimar os pré-excitadores, já que eles estão sem dissipador de calor, né? Vocês estão vendo que o som tá meio distorcido, é porque tá no máximo. Por quê? Eles não têm, não tem força para empurrar uma bobina de baixa impedância, né? Mas funciona. Aqui, ó. Assim não tem perigo de queimar, tá vendo? Vamos avançar a música. Aí, ó. Tá funcionando. Entendeu? Então, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu ia montar o amplificador lá, nessa versão, em cima desse chassi, né? Aproveitando essa estrutura do amplificador de madeira. Isso eu vou deixar para um próximo vídeo, claro. Eu vou mostrar pra vocês como é que é feito a conexão desses transistores. Mas eu queria trazer pra vocês mesmo era isso daqui, tá? O amplificador classe AB, que possui pré-excitadores e transistores de saída, ele pode funcionar mesmo sem ter os transistores de saída, sem nenhum problema, entendeu? E para você ouvir baixinho, ele tem uma qualidadezinha até boa de ouvir, viu? Não é ruim não. Olha só. Tá com um pouquinho de chiado aqui, não sei porquê. Mas isso pode ser por conta justamente da configuração que nós estamos utilizando aqui, né? Beleza? Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. É um vídeo rápido, apenas para matar a curiosidade. Eu gostei bastante disso daqui. É bem divertido de fazer, entendeu? Uma coisa interessante a respeito desse tipo de amplificador aqui é que nós poderíamos substituir tranquilamente esses dois transistores aqui, ó, os pré-excitadores, do jeito que está aqui. Se nós removêssemos os pré-excitadores e colocasse no lugar deles aqui um chip 122 e um chip 127,
nós teremos um amplificador de potência. Olha como é que é legal a gente ter um amplificador assim montado na madeira, porque você consegue fazer um monte de experiência e você consegue de fato entender como é que funciona cada estágio do amplificador, tá? E eu vou falar a respeito disso também num outro vídeo mais para frente, tá? Como que funciona cada estágio, nós vamos medir com o osciloscópio aqui. Eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante e eu tenho certeza que vocês vão ter condições de montar o amplificador com essa estrutura de olhos fechados. Vocês podem ter certeza, tá bom? Então, pessoal, no mais, eu agradeço muito você ter assistido esse vídeo. Espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o seu like aí, tá? Aperta o dedão, empurra o dedão aí. Deixe seu like para ajudar o canal, isso vai ser muito importante. Tá certo? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até o próximo. Valeu!